Segundo o último levantamento da Secretaria de Estado de Saúde, os casos confirmados no sul de Minas aumentaram. No dia 13 eram 63 casos. Já no dia 17, os casos subiram para 91. Na última segunda-feira, 121. Quarta-feira, 132. E agora, 140 casos confirmados da Covid-19. Veja como estão distribuídos os casos na nossa região. Pouso Alegre e Extrema têm 19. Poços de Caldas e Varginha, 10. Boa Esperança, 8. Cambuí e Lavras, 7. Itajubá, 5. Itaiandu, Toledo, Senador Amaral, 4. Campo Belo e Munhoz, 3 casos. Alfenas, Borda da Mata, Camanducaia, Cambuquira, Guaxupé, Machado, São Lourenço e Paraisópolis têm 2 casos. São Sebastião do Paraíso, São Tomás de Aquino, Três Pontas, Acebúrgo, Botelhos, Campos Gerais, Carmo da Cachoeira, Espírito Santo do Dourado, Guaranésia, Ipuiuna, Itapeva, Nazareno, Passos e Perdões têm 1 caso confirmado em cada cidade. Em relação às mortes, são 11 confirmadas no sul de Minas. Pouso Alegre e Paraisópolis têm 2 casos. Varginha, Poços de Caldas, São Sebastião do Paraíso, São Tomás de Aquino, Três Pontas e Ouro Fino têm 1 morte confirmada em cada cidade. Muito bem. Rafael Silva, é a nossa região também, já traz o Rafael aqui ao vivo, os boletins aí que você acabou de receber, do estado também. Sim. Rafael, vai lá. Só, Ademir, agora desses números que a gente mostrou agora do sul de Minas, desse horário que a gente gravou até agora, já houve uma atualização. Certo. Está atualizando a todo momento. Então já subiram mais 8 casos. A gente disse aí que hoje eram 144, agora já subiram para 152. Meu Deus. Então de 144 na parte da manhã para agora, 152 casos. Em todo o estado de Minas Gerais, são 1.419 casos confirmados. 1.419 casos confirmados. Pera, se eu tô falando certo. 1.283. Isso, pode que eu tirei 1.400? Tô louco. É 1.283. É, tô doido, tô doidinho aqui. Não repara não, pessoal. Tô olhando a televisão aqui para me falar certo. É isso mesmo. E olha só, Ademir. Isso. Olha só, eu também tenho números importantes para você. Eu vou pedir pro pessoal colocar a telinha de novo. Agora aí, sim, ó. Volta ali que tinha colocado a tela errada. Ah, agora. Eu tô assim. Será que eu tô doido? É, agora sim, vai lá. Aí, 1.419 casos confirmados em todo o estado e 54 mortes confirmadas. Então aí, 1.419 casos em Minas Gerais, 54 mortes confirmadas. Ademir, eu quero só passar para você um número muito importante, nível de Brasil. Vai lá. Infelizmente, o Brasil registrou recorde nas mortes. Foram 407 mortes nas últimas 24 horas. 407 mortes nas últimas 24 horas e mais de 50 mil casos confirmados da Covid-19, viu, Ademir? Tá legal.